do caminho, quer dizer, dos pombinhos, né? E em nono lugar, o casal fofinho de cantores bonitinhos e talentosos, Lucas Lima e Sandy Lea. A história de Sandy e Lucas começou quando as famílias se conheceram em um show da família Lima em São Paulo, em 1998. Depois da apresentação, Sandy e Lucas conversaram e o violinista iniciou também uma amizade com o irmão da cantora, o Júnior Lima. Mas o primeiro beijo só aconteceu em 99. Demorou um ano, gente. O primeiro beijo só aconteceu em 99, em um intervalo das gravações do programa Sandy Júnior da Globo, quando Lucas foi convidado para uma participação especial. Ele teve o papel de um anjo que se apaixonava por Sandy. Ah, que fofura, gente. Estou fazendo o coraçãozinho com a mão. Lucas pediu a mão da moça para os papais e começaram uma bonita história. Sandy se casou com o cantor em 12 de setembro de 2008 em uma chácara na cidade de Campinas, no interior de São Paulo. A festa foi fechada apenas para os convidados, né? Fotógrafos e fãs ficaram para fora, apenas vendo a movimentação. Mas que foi chique, foi, viu? Hoje, Sandy está grávida do seu primeiro filho. Que venha com muita saúde para esse casal tão talentoso.